Olha, chegando aqui no atacadão da fruta aí, ó. Prefeito Felipe Pinheiro com o vereador Adão Unicar. Cuida. É show, papai. Bota tá quente, Adão Unicar. Tá ali. Prefeito Felipe, vice Paulinha, menino. O bicho tá pegando. Então, 13 na cabeça, 13 Neides. É 13 Neides. É 13 Neides, papai. Soldado Filipinho.